As always, I come here to vote in the general elections of my country, and it's a pleasure for me to come to my country to have this opportunity to vote. O que é que passa? Melhorias significativas que este governo, efetivamente, para mim, do meu ponto de vista, não cumpriu os objetivos a que se prometeu. Espero nada de especial. A mim não me vão dar nada, portanto, não espero nada de especial. De qualquer maneira, exerci o meu direito cívico.